Olá! Uma dúvida levantada pela doutora Alice Scandian a respeito de mutação constitucional. Mutação constitucional é diferente de reforma constitucional. Reforma significa modificação do texto da Constituição. Enquanto mutação constitucional significa um processo informal de mudança da Constituição, mantendo o mesmo texto da norma constitucional. Segundo o ministro Luiz Roberto Barroso, mutação constitucional consiste na alteração do significado de uma norma constitucional, mantendo a letra da própria Constituição. Normalmente, mutação constitucional decorre de uma alteração da realidade fática, em virtude de fatores econômicos, em virtude muitas vezes de aspectos sociais, culturais, um lento evoluir da própria sociedade, ou de uma nova concepção do direito. O mais importante é nós sempre mantermos o respaldo na soberania popular. Esta mutação constitucional decorre de uma demanda social efetiva. Obrigado pela atenção e até o nosso próximo encontro.